O Titã aí, ó, vai mostrando sua força e vamos ver agora quem que ele vai enfrentar. O Titã veio aqui do Rio de Janeiro, veio do Rio de Janeiro aqui para São Paulo e olha, eu acho que vem mais um daqueles desafios por aí. Vamos lá, quem é o adversário do Titã? Para enfrentá-lo, o terrível Brutus! O terrível Brutus vem entrando aí. Então teremos uma luta aqui, Marcos Amaral. Uma luta com o lutador do Rio e lutador de São Paulo. Trata-se de um desafio, então. Mais um desafio Rio-São Paulo aqui nos rings da BWF. E olha, o Titã é um lutador que, embora ele seja um lutador muito grande, é um lutador muito ágil também. Não desmerecendo, lógico, o talento do Brutus. Mas olha, um combate onde os dois estão parelhos ali. É verdade, são dois grandes lutadores. Eu sou fã de carteirinha do Brutus. O Brutus representando a cidade de São Paulo e o garoto aí representando a cidade do Rio de Janeiro. Tem tudo para ser um grande combate. O mediador já está lá em cima do ringue, o Vinícius. Muita responsabilidade pela frente. Vai soar o gongo, vai começar então a luta. Sobe o gongo. Começa então o combate. Vamos lá para cima. O Brutus está muito bem preparado, olha. Tem tudo para ser um grande combate, hein? Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer aí. Dois lutadores fortíssimos, Renato. O bicho vai pegar agora, hein? Vamos ver agora o Titã chamando o Brutus para porrada. E ele reclamando ali da mão aberta, hein? É verdade, olha lá, vai pro clinch, olha o clutch, foi pro clinch, mediu forças, levou agora o garoto pras cordas, esse é o Titã, olha ali, já conseguiu reverter a coisa, agarrado agora no doble Nelson, ali o Brutus, tenta se desvencilhar, tenta sair dali, faz toda a força do mundo, passou para trás, olha o Brutus, vai agora pro estrangulamento, Marcos Amaral, é uma luta que tá pegada, hein, Marcos, olha lá. Pois é, no chaveteio aí, vai revertendo cada um, e agora sim se soltaram, Renato, agora eu acho que vai começar a porrada de verdade, hein. É Rio de Janeiro contra São Paulo. O coisa vai pegar fogo aqui. Esse garoto é bom de luta, hein? Bom de luta, tá pegando o Brutus pela frente, olha lá. Vai pro clinch novamente, esse é o primeiro golpe. Entrou em clinch, olha lá. Foi pro estrangulamento, vai pro pescoço dele ali. O Brutus consegue sair, vai pra linha de cintura, bate no 1-2. Olha o que ele faz, tá atordoado o Titã. Tá atordoado o Titã, que nada, Marcos Amaral. Ainda ele conseguiu dar aquela patada, olha. O Brutus saiu pra fora do ringue, hein, Marcos? Pera, não tô entendendo aí. Ele acabou tomando um chute na barriga, acabou saindo aí. E eu não entendi. O Titã tá chamando ele de volta. O mediador Vinícius abre a contagem. O Brutus tá fora do ringue. Tomou uma pancada. Me parece que pegou ali na linha de cintura, no estômago. E ele, malandro, tinhoso, sabe das regras, foi pra fora do ringue tomar um gás. Pois é, saiu ali dentro da contagem de 10 segundos. E agora ele ficou nervoso, Renato. Partiu agora Brutus pra cima do Titã. Olha o que ele faz. Elevado agora ao corner. Bate no 2, bate na linha de cintura. Bate de mão fechada. Olha, o Titã conseguiu sair. E agora o Brutus correu, Marcos Amaral. Eu não tô entendendo. Essa atitude não é típica do Brutus. O Brutus é um lutador muito guerreiro que vai sempre pra cima. Eu não tô entendendo o que o Brutus tá querendo. Eu também não tô, não. Olha o Brutus. Partiu pra cima de novo. É luta de gigantes, é luta de titãs. Olha o que ele vai fazer. Não! Queda perigosíssima, Marco. E aí que você vê a força bruta do Brutus, levantando um lutador pesado como o Titã, numa facilidade, arremessando ele com violência no tablado, hein? E agora ele tá com a luta dominada, né? Tá com a luta dominada, conseguiu dominar a luta, o Brutus. Olha o que ele faz. Olha aqui. São golpes fortíssimos ali, olha. E agora partiu pra cima, tenta buscar o final. Olha lá, pôs o pé nas cordas e ali tem que soltar, né, Marcos? Exatamente, a contagem não pode ser feita se o lutador estiver encostando nas cordas. É a área de proteção dele, né? Olha lá, virou a coisa, olha o Brutus. Esse Titã não é brinquedo não, hein? Olha lá, agarrado novamente, levado nas cordas. Olha o Brutus. Queda perigosíssima. Subiu alto o Brutus nessa, hein, Renato? São mais de 2 metros de altura. E o cara cai com as costas do tablado. E aquelas figuras que estão fora do ringue ali, Marcos Amaral, que vêm aí acompanhando o Titã, o garoto do Rio de Janeiro. Olha, são lutadores também da equipe da FIU, que é a equipe da onde o Titã vem, lá do Rio de Janeiro. Uma equipe nova aí, da nova geração. E vai mostrando aí do que é capaz, Renato. É verdade, a garotada tá ali fazendo uma assessoria pro Titã. Lutador que veio do Rio de Janeiro, pedindo o aplauso da galera aqui de São Paulo. A galera tá todo mundo aqui torcendo pro Brutus, né? Todo mundo aqui apostando as suas fichas no Brutus.
mas é um combate até agora, eu diria, espetacular, hein? Espetacular. Osvaldo Coutinho Júnior, é uma luta de titãs, uma luta de gigantes. Tá gostando, Osvaldo? Gostando muito, Renato. Muito boa a luta. Dois lutadores muito fortes. Agora o Brutus vai ganhar essa luta, hein, Renato? Olha lá, Osvaldo Coutinho Júnior tá dizendo aqui que o Brutus pode até ganhar o combate. E o Titã tá ali revoltado, o que ele vai fazer? Ele vai pra fora do ringue, Marcos Amaral, o que ele vai fazer? Eu acho que ele vai, eu não sei o que ele vai fazer, mas eu espero que ele não suba nessas cordas, porque olha, se tratando de um lutador do porte físico do Titã, eu acho que não vai terminar bem essa história, Renato. Ele vai subindo com todo aquele peso dele, vai pra cima, e o Brutus tá ali. O Brutus tem que sair daí, Brutus! Você tem que sair daí, Brutus! Olha lá, vai tentar, cuidado! Minha Nossa Senhora, pelas barbas do profeta, se o cara cair em cima, ele mata Marcos Amaral. Pois é, mas agora é a vez do Brutus com uma cotovelada sensacional, Renato Dias. Que cotovelada do terceiro andar, o Brutus. E agora ele vai ali para a linha do pescoço, bate no 2, vai subindo novamente, vai tentar de novo o Brutus, vai tentar o golpe de misericórdia agora o Brutus. Em cheio no pescoço, ele vai pro fechamento agora, a contagem do árbitro, o Titã sai antes da contagem de 3, Renato. O juiz abriu a contagem até 3. Olha lá, foi chocado, foi empurrado agora pelo Brutus para fora do ringue, Marcos. Pois é, e agora sim, Renato, eu entendi qual que era a tática do Brutus. Ele desestabilizou, conseguiu desestabilizar emocionalmente o Titã, dando confiança para ele, mas agora o Brutus mostrou sua verdadeira face. É verdade, um lutador atleta, um lutador dedicado à luta livre, o Brutus, um extraordinário lutador. Olha lá, agora ele vai lá fora do ringue, ainda ele vai lá fora do ringue, olha lá, e vai encarar os caras lá, olha lá. Acabou sobrando para os parceiros do Titã, olha lá. Veio com uma cadeirada, olha o que o Brutus faz. Cadeirada na cabeça, entrou todo mundo no pau. Nossa, mas foi em cheio ali, agora 3 cadeiradas, uma em cada um da equipe da FIU. Olha, eu acho que esse desafio Rio-São Paulo já tem vencedor, Renato. Eu acho que ele não volta mais. O mediador abre a contagem. O Brutus desceu de novo. O mediador parou com a contagem, Marcos Amaral. Pois é, ele vai descendo para dar mais cadeiradas aí no pessoal da FIU, hein? Olha aqui a torcida do Mister Argentina, do meu amigo Nino Mercury, Tony Videla, uma mesa recheada aqui de atleta, você que está curtindo o nosso programa, o pau está quebrando lá embaixo, é São Paulo e Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro está se dando mal, Marcos Amaral. Pois é, e agora... Olha o Bruto! Veio no anjo para fora do ringue, Marco. Pegou ali meio de lado, mas acabou acertando, Renato. O suficiente para derrubar 2 numa tacada só, hein? Olha lá, o juiz agora abre a contagem. Ele tem 10 segundos. Ele tem 10 segundos fora do ringue. O juiz abre a contagem. Vamos lá, Vinícius. Ele está tentando se recuperar, mas ele é tinhoso. Ele vai voltar, Marcos Amaral. Ele conseguiu voltar, olha. Fez o mais difícil agora o Titã. Então o Titã ainda tem chance de reação, mas olha ali, Renato. Olha o que ele faz. Olha, agora ele levanta o Brutus do costado, olha. E se o Brutus cair mal ali, a coisa é feia, olha lá. E ele caiu ainda por cima do braço do Brutus. Queda perigosíssima, poderia até quebrar o braço ali, né, Marcos? Pois é, mas o Titã também está sentindo bastante essa sequência de ataques. Ele está atacando, está reagindo, mas não tem como negar que os ataques do Brutus surtiram efeito, Renato. É verdade, o Brutus está muito bem na luta, olha aí. Olha que pancada, hein? Mas... é um drop lateral, assim, né? Na verdade, é um tiro de meta. Drop lateral, mas efetivo, hein? Efetivo, na verdade, efetivo. Muito forte, falou aqui o Mister Argentina, hein? Pois é, encheu na boca do estômago e agora a situação do Brutus vai piorando de novo. Mas os dois lutadores estão cansados. Você vê aqui o Brutus do lado de fora, não consegue ficar de pé e também está difícil para o Titã se manter, mas ele está tentando ali, hein? Você já viu isso, Jarbas Duarte? Pelo amor de Deus, esse gordinho aí do Rio de Janeiro é impecável, cara. Pelo amor de Deus, você sabe que tem dois prazeres, né? Um quando sobe, um quando desce, do gordinho. E tem que lutar 2 vezes para chegar no osso do cara. É difícil, Renato. É verdade, olha, agora tá fora do ringue, o pau tá quebrando aqui fora do ringue, olha. Agora ele joga o Brutus para cima do ringue, olha. Olha lá, presta atenção. Alô, olha lá.
O Brusque está muito cansado, pode até perder o combate. Estou preocupado, Marcos Damaral. Olha, nessa situação, ambos estão sujeitos a perder, ambos muito cansados. Mas o Titã agora na reação e a tentativa do fechamento. Vamos lá. Olha lá, ele chamou o juiz, abriu a vantagem, olha lá. O Brusque conseguiu sair novamente. É só tirar as costas do tablado e ele saiu do golpe na maior facilidade, né, Marco? Pois é, e o pessoal da FIU ali na borda do ringue ali, que tá dando apoio pro Titã, reclamou com o juiz sobre a contagem, hein? Olha agora, jogado na parte mais alta. Opa! Foi jogado na mole, agora o Brusque deu troco. Olha lá, tá tentando buscar a reação. O Brusque está ali, cercando, tentando ali ver o Titã, a reação do Titã. Olha. E essa Brusque posição? Está inteiro no lance, ela está inteiro no lance. E o Titã correu para as cordas, Marcos. Pois é, tá buscando seu refúgio aí nas cordas e o Titã vai tentando se levantar, levando incentivo aí do pessoal. E olha lá a posição do Brutus. Essa posição quer dizer uma coisa, Renato. Vamos ver. Ele vai tentar pegar, derrubar. Vai tentar derrubar agora o Titã. Olha o Brutus, chamou pro pau. É frente a frente. Vai trombar! Aí é trombada de caminhão, hein, Marco? Os dois trombaram de frente. Eu nunca vi alguém tentar combater o famoso spear do futebol americano. O juiz abre a contagem para os dois lutadores. O juiz abre a contagem para os dois. Tá os dois na lona. Agora que eu quero ver. Vamos ver quem é que vai se levantar, Marcos Amaral. Parece que os dois ainda vão levantar, Marcos. Pois é, vamos ver aí a contagem do árbitro. Se até 10 ninguém se levanta, o combate termina sem vencedor, Renato. Mas já estão de pé. Vamos lá, os dois lutadores novamente trocando pancada. É toma lá da cá, é toma lá da cá, Marcos Amaral. Olha o que eles estão fazendo, virou briga de rua. Opa! Caiu um para cada lado. Novamente os dois caem depois de uma sequência aí violentíssima de golpes. E mais uma contagem, se eles não responderem. O juiz está abrindo a contagem para os dois lutadores. Pode terminar o combate. Estão os dois lutadores cansados. Pode dar empate na coisa aí, Mago. Exatamente. Pode até dar empate, hein? Exatamente. Se a contagem chegar a 10 e nenhum dos dois se levantar, acaba empatado. Não tem vencedor, Renato. Estão de calção na mão os dois lutadores. O mediador Vinícius abre a contagem. Tenta se levantar, se arrasta de um lado o Titã, se arrasta do outro lado o terrível Bruto. Pega nas cordas, tenta levantar, o Bruto está em pé. E agora, Marcos Amaral? E agora o combate continua na contagem de 9. O Bruto acabou se levantando primeiro que o Titã, mas você vê que o Bruto parece meio desnorteado, tanto olha quanto o Titã também. A situação do Bruto, olha. Ele veio com os dois pés, um trap frontal, olha. E agora vai pro Mata-Leão. Vai tentar acabar o combate. Tá imobilizado. Tá imobilizado agora o Titã. Vai acabar, Marco. Agora ele não tem saída. Conta, juiz. O juiz pergunta se dá ou não dá pra continuar. Olha lá, Marcos. Vamos lá, ele tentando aí ver se o Titã consegue continuar a reação. E o Titã desiste. Bateu! Termina o combate! A vitória é do Bruto! O juiz já está esperando ali o Bruto se levantar para levantar a mão dele, né, Marcos? Pois é, uma luta onde os dois deram o máximo de si, ambos. Muito bem, amigos, olha quem está comigo aqui na noite de hoje, o proprietário da Drogaria Moretti. Eu quero agradecer, Luiz, o apoio que você está dando aqui para o nosso programa. Eu gostaria que você falasse com o nosso telespectador, falasse um pouquinho da Drogaria Moretti, fala aí o seu endereço, e que a Drogaria Moretti, que eu estou sabendo, tem os melhores preços do Brasil. Não é isso, Luiz? Verdade, Renato. A Drogaria Moretti está há 35 anos na Água Rasa, foi fundada em 74. E ela se aperfeiçoou tanto em preço baixo que está imbatível. E a gente quer parabenizar vocês e agradecer você e agradecer a toda a equipe de vocês por estar participando e apoiando vocês nessa sensacional luta dos Telecats. É isso aí, meu amiguinho, para você que não sabe, a Drogaria Moretti fica na Avenida Sapopema, no bairro da Água Rasa, no número 303. E o meu amigo Luiz vai dar o telefone da Drogaria Moretti. Renato, o telefone da Drogaria Moretti é 2601-3529. Drogaria Moretti, os melhores preços do Brasil!
Churrascaria Costela Dourada, conforto e sofisticação para lhe servir com o que há de melhor. Rodízio de carnes nobres, buffet de saladas, massas e também especialidades da culinária japonesa. Em três endereços: Cambuci, Avenida Lins de Vasconcelos, 855, telefone 3272-8690. Santo André, Alameda São Caetano, número 130, telefone 2896-3004. E no Tatuapé, Avenida Vereador Abel Ferreira, número 10, telefone 2268-4378. Costela Dourada, a sua melhor opção em carnes. Ele, o ex-boxeador de... Nocaute Jack! Olha quem vem entrando aí, Marcos Amaral. Nocaute Jack, lutador fortíssimo, conhecido aqui do pessoal da BWF. Olha ele aí, exibindo como sempre aquela bandeira do Palmeiras. É a toalha do Palmeiras aí, marca registrada já do Nocaute Jack. Palmeirense de carteirinha, e ele vem subindo aí para a alegria dos palmeirenses e para a revolta dos torcedores dos outros times, né, Renato? Aí vem chegando o grandalhão Nocaute Jack. Irã, para enfrentar o Nocaute Jack, quem vem aí? É isso aí, Renato, para enfrentá-lo, vem ele, o super garoto Sônico! Olha quem vem chegando aí, a alegria da garotada! O super garoto Sônico, Marcos Amaral. Olha esta luta, Marcos Amaral. Olha o tamanho do Nocaute Jack e olha o tamanho do Sônico. Pois é, retornando aí depois de um bom tempo passado por conta de uma lesão na clavícula, o super garoto Sônico de volta ao cinto da WWF, enfrentando aí o Nocaute Jack. Parada dura pra ele, Renato. Parada indigesta, eu diria, né? Mas eu confio muito nesse garoto. A garotada que está aqui lotando as dependências do ginásio 7 de setembro, olha lá. A galera gosta, né? É o ídolo da garotada. Está se tornando um grande ídolo aqui da BWF. Com certeza, minha filha é fã de carteirinha do Sônico, Renato. Vamos lá para cima do ringue, o mediador já está lá. O mediador é o Valdemar. É uma luta também sem rounds, né? Olha lá, o nocaute já está desmerecendo ali o adversário pela altura que ele tem, olha lá. Pois tá desmerecendo, cara. Não pode, né, cara? Exatamente. Vai suar o globo. Se o cara não subir no ringue, o juiz vai ter que dar a vitória pro Super Zone. Olha lá. Já de lá de cima, já pulou pra cima do local de Jack. Num anjo fantástico, Marcos Amaral. Vai suar o globo. E o nocaute já se deu mal, Marcos Amaral. Você viu o lance? Pois é, saltou ali pra cima do Nocaute Jack. E agora eu acho que o Nocaute Jack mudou de ideia. Olha lá, Renato. Olha lá, vem pra cima agora o Nocaute Jack. Olha o garoto, olha o garoto. Olha. Ih, o nocaute já parou, hein? Aparou com a maior facilidade o garoto, olha. Mas ele é ágil, tem muita habilidade. Olha o que ele faz, vai buscando uma tesoura de costas agora o super garoto. Olha lá, dele o drop, foi pro chão a Cat Jack, tomou outro drop, pra fora do ringue. Olha, eu sei que esse menosprezo do Nocaute Jack, eu acho que o Nocaute Jack agora mudou de ideia. Eu acho que agora o Nocaute Jack, o que ele quer é acabar com o Sônico. Eu vou falar um pouquinho com o Jarbas Duarte agora. Jarbas Duarte, você viu aí? A diferença de tamanho e peso é muito grande, né, Jarbas? Eu acho que o Nocaute tá ficando velho, tá querendo fugir da parada. Dá uma força pro menino que tá começando. Olha aí, este é o Jarbas Duarte, convidado aqui da BWF, hoje aqui, curtindo o programa do Telecat. Olha lá, ele vem voltando e o Sônico saiu do outro lado, Marcos Amaral, olha lá. Pois é, agora o Sônico está devolvendo um pouquinho daquilo que o Nocaute Jack fez com ele, aquele desprezo no começo do combate. E agora, vamos lá, vamos ver. Olha ali, Renato, ele não vai deixar o Nocaute subir não, hein? Olha ali, ele está cercando o Nocaute. O mediador Valdemar não sabe nem o que fazer. Está totalmente perdido ali, olha lá. Está reclamando agora com o Sônico, olha lá. Agora ele foi para cima e o corpo a corpo não pode, olha lá. Olha o Nocaute, olha. Olha o que o Nocaute faz com ele, Marcos Amaral. Arremessado com violência, após ser pego ali pelo pescoço no estrangulamento. Agora sim a força bruta do Nocaute Jack começa a falar mais alto, Renato. É verdade, agora ele começa ali, olha. Como a gente anuncia, ex-boxeador. Bate muito bem de mão fechada o Nocaute Jack. E a pancada dele não é brinquedo não. Olha o que ele vai fazer.
jogado agora de rosto do Tabata. E foi realmente cheio do nosso ângulo privilegiado aqui, deu pra ver, arremessou ele com a testa no tablado, isso daí vai começando a desestabilizar o Sônico. Olha lá, agarrado novamente, elevado agora nas cordas, o nocaute usa das cordas, olha. E bate com aquela mão fechada, que pacada. A garotada tá preenchida aqui no ginásio do 7 de setembro, olha. Todo mundo torcendo com o Sônico e ele pegando esta parada aí de gesta pela frente. A diferença, como eu volto a dizer, a diferença de peso aqui é por mais de 30, 40 quilos. Com certeza, isso daí que também difere no quesito força bruta e agilidade, que é o que a gente tá vendo agora. A força bruta do nocaute Jack usando das cordas para pisar na barriga do Sônico. O nocaute Jack tem por volta de 125 quilos. Ele subiu em cima do garoto ali agora, né? Agarrado novamente, vai levando na mola, joga de um lado, joga pro outro, aparou ali no nocaute Jack e jogou na lona novamente o ídolo da garotada. O mediador abre a contagem, pergunta pra ele se dá pra continuar. Será que ele resiste a essa pancadaria? Olha, o Sonic é conhecido por ser um lutador muito valente, nunca desistir. Vamos ver até lá. Eu não sei, eu não posso ter certeza, mas o Sonic pode levar ainda a chance. Que pancada novamente ali na região do peito, olha. Cai de costas, está sentindo e o nocaute fica ali xingando, cara. Olha lá, menosprezando o adversário. Osvaldo Coutinho Júnior. Ele fica menosprezando baixinho, ele vai acabar se dando mal, hein? Eu também acho, Renato. Só que eu tô achando também desproporcional ali a luta, hein, Renato? Que o nocaute Jack tenha piedade aí do Sônico, viu? Que a torcida tá toda pro lado do Sônico ali. Olha o que ele tá fazendo com aquele solado 47, olha o que ele faz. Coloca o pé no pescoço do Sônico, olha, e chama o juiz pra contar. Exatamente, encostou, encostamento de espadas é digno da contagem aí, mas o Sônico acho que acabou levantando o ombro. Mas vamos ver agora o que ele vai falar. Olha a reação ali do Sônico. Olha a reação, olha lá, trocando a pancada, mas não dá pra ele. Não adianta trocar a pancada com o nocaute, não adianta, olha lá. Vai sofrer isso toda hora, olha lá. Pois o nocaute é, nem se mexe, olha lá. Agora sim, agora eu acho que vai, Renato. Olha, olha o balão ali. Alô, puxando o balão, sensacional. Vai puxar de novo. Agora ele se deu mal. Que golpe é esse, Marcos Amaral? É o famoso stunner na luta livre ali, onde a cabeça do adversário acaba se chocando contra o ombro do, de quem aplica o golpe. Olha lá o nocaute, sentado. Ele aplica ali o drop, sentado, olha lá. Ele chama a reação da garotada. O ginásio 7 de setembro completamente lotado. Olha o nocaute, tentou sair, saiu bem. Acabou fazendo o Sônico rolar por cima dele ali agora. E ele já sentiu a lombar, que depois de tantos slams já deve estar bem prejudicado. Deve estar com aquilo ali massacrado, tudo doendo. Muitas pancadas sofreu ali o garoto Sônico. Olha o nocaute Jack. Vai levantando ele. Levanta na parte mais alta do ringue. Ali no terceiro andar. O que ele vai fazer? Não! Olha a situação. Olha a cara dele, Marco. É justamente o que eu estava falando sobre a região lombar do Sônico, que deve estar bem prejudicada. A gente tem que lembrar que o Sônico está voltando agora de uma lesão. Teve uma lesão séria na clavícula. Ficou mais ou menos 3, 4 meses afastado. E agora já está voltando no páreo duríssimo, que é o nocaute de ele. Olha aí, a BWF aqui, olha. A BWF com lutas espetaculares. É o programa Telecat. E agora ele está pegando de novo, olha. Ele sobe em cima, olha lá. O que ele vai fazer? Ali ele vai fazer o pêndulo. Olha lá. Joga todo o corpo para cima do garoto, olha. A coisa tá feia pro garoto Sonic aí. E o nocaute Jack não tá nem aí pra nada. E olha, parece que ele tá chamando ali o Nino Mercury, que tá aqui na nossa plateia, pra subir também no ringue, hein? Eu tô até preocupado em chamar o Nino Mercury pro nosso programa. Todo mundo vem aqui e desafia o Nino Mercury, é, galera? Todo mundo desafia. Já tem um desafio aí com o Rony Morano. Agora eu quero ver. Agora é o nocaute que tá tentando desafiar o Nino. E o nocaute tá dando conta do recado, olha lá. Partiu pra cima, saiu bem agora o garoto! Dá-lhe aquele golpe bonito, vai subindo de novo. Olha o que ele vai fazer, vai pro drive do terceiro andar. O nocaute tá sentindo agora, Marcos Amaral. Com certeza, agora na reação do Sônico agora, e ele vai pra corda de novo. Vamos ver o que que vai dar, Renato. Olha o que ele faz, vai pra cima, agora o nocaute já parou. O nocaute já parou e jogou.
aparou e jogou no tablado com toda a violência, Marcos. Com certeza, ele tentou a primeira vez, conseguiu, na segunda também, mas na terceira já é demais, né, Renato? O Knockout Jack já conhece, já tem anos e anos de experiência, acabou segurando ali o Sonic, jogando ele com violência contra o tablado. Olha o que o Knockout faz, olha a ignorância com que ele pega o seu oponente, olha lá. E agora ele leva na linha de cintura, bate ali. E o juiz abre a contagem, vai jogar de novo. Olha lá o garoto, passou pro lado de fora. Olha o que ele faz. O que ele vai fazer? Vai pra cima. Buscou uma tesoura voadora de fora pra dentro. Olha o nocaute. Levanta de novo. Tomou o drop. Pra fora do ringue. Olha a cara dele, Marcos. Ele tá pé da vida com o garoto, hein? Foi jogado ali pra fora. Ele não acredita no que ele tá vendo aí. Sendo jogado pra fora pelo Sônico. O Sônico ainda reage mesmo depois de tantos golpes. O Sônico ali também saiu pra também tentar pegar o ar. A contagem vai até 20 agora, hein? O mediador Valdemar, os dois lutadores estão fora do ringue. Os dois lutadores fora do ringue, a contagem é até 20. Agora sim, o Sônico vem voltando, o Nocaute também vem voltando aqui do outro lado. Vamos seguir o combate, sem limite de round. Não tem round. Esse negócio aqui, bateu o gongo pela primeira vez, vai embora até terminar, né, Marcos? Pois é, e o Sônico mesmo de pé dá já para perceber que ele tá bem mais cansado do que o Nocaute. Ele apanhou já bem mais nesse combate, principalmente a região lombar, já tá vermelho, já dá para ver daqui, Renato. Olha a pancada que o Nocaute dá agora na linha de cintura, olha lá. Agarrado novamente, tá dominado pelo Nocaute Jack. Olha o que ele vai fazer. Vai levantar ali, o que ele vai fazer? Vai jogar para fora do ringue, não! Jogado para fora do ringue numa violência, olha. E agora ele vem atrás, olha. O que ele vai fazer? O Nocaute agora vem atrás, olha lá. Joga ele aqui no chão. Tá procurando alguma coisa aqui. O que ele tá procurando? Ih, Renato, de novo o cinturão do Nocaute Jack. E agora o Sônico vai sentir o peso desse cinturão, Renato. Olha a pancada, Oswaldo Coutinho Júnior. Agora o massacre vai ser grande, Oswaldo. Agora vai ser grande, Renato. O Sônico, ele recuperou bem tudo, mas não dá pra aguentar. E o Nocaute não teve piedade, não. Já tá batendo com o couro e tudo nele. Marcos Amaral, tudo isso que o Nocaute tá fazendo, tá valendo. Ele tá do lado de fora do ringue, então, pela regra, isso é permitido. Mas, se ele usar esse cinturão lá em cima do ringue, ele vai ser desclassificado na hora. Mister Argentina tá aqui ao meu lado, preocupado, olhando. Olha, Mister Argentina, a situação tá feia aí pro ídolo da garotada. Tá pegando o Nocaute Jack muito grande. A coisa tá feia pra ele. Será que esse garoto vai resistir a essa saraivada de golpes? El árbitro tendría que tomar una actitud, porque eso es una agresión, além de tener algo en la mano, que es un proyecto que está apelando para un asesor de la reglamentación. Tá certo aqui, o Mister Argentina tá reclamando que tá fora da regulamentação. O Mister não sabe as regras do nosso programa aqui, não tá de acordo com todas elas. E tá dizendo que o Nocaute tá se aproveitando das armas que tem. É, exatamente, ele falou também que é uma agressão e de fato é, Renato. Mas dentro da regra, o que se pode fazer? E olha a contagem, Renato. O juiz abriu a contagem. Termina o combate. O juiz dá a vitória para o Nocaute Jack e ele continua batendo o Marcos Amaral. Isso é totalmente desnecessário, mas olha, no final das contas, desde o começo do combate...